Olá, meu nome é Daniele Bevilacqua, eu sou psicóloga e eu gostaria de conversar com você a respeito do bruxismo. E principal, o que a psicologia pode te ajudar a resolver esse problema, né? Para isso a gente precisa saber definir o que é o bruxismo. O bruxismo, ele é o ato involuntário, ou seja, eu não tenho controle sobre ele, de ranger os dentes. Geralmente é no período noturno que se dá, né? Então eu estou dormindo e ranjo os dentes. Porém, acontece durante o dia também. Eu tenho nas minhas atividades diárias e tenho o ato de ranger os dentes. Ele vai ter algumas complicações aí pelo corpo, né? Então a pessoa pode ter quebra de dentes, ela pode ter aí um acúmulo de tensão e muita dor, né? Na área aqui mandibular. Então precisa de uma avaliação de um bucomaxilo, né, que é um dentista mais especializado, que seria bem interessante a pessoa procurar. A gente pode pensar aí também em casos mais severos, em que a pessoa apresenta uma ansiedade e severa a moderada, né, uma ansiedade e um estresse aí relacionado, a gente pode pensar também no psiquiatra, para poder aí dar uma medicação que ajude a pessoa a entrar um pouquinho mais no equilíbrio. E aí a gente vai entrar na parte da psicologia. A psicologia, ela entende aí o ato de ranger os dentes como uma demonstração de estresse e ansiedade, né? E esse ato de estresse e ansiedade, essa descarga que vem, não é saudável. Ela é mórbida, né? E aí a gente tem que pensar em como resolver isso. Como que a gente pode diminuir os impactos disso, no mínimo, ou acabar com isso. Então aí a gente vai pensar nesse estresse e ansiedade em como promover saúde, né? O estresse e a ansiedade, a gente não tem como acabar com ele, né? A gente tem como controlar. Então é importante que a gente pense a respeito disso. Então promoção de saúde é o quê? Você ter uma boa noite de sono, umas 8 horas, em que você tenha aí todos os ciclos do seu sono preservados, que você coma também bem, né? Uma alimentação regrada e nutritiva também é muito interessante, que você tenha relacionamentos saudáveis. Então, em todas as esferas, seja nas esferas familiares, nas esferas amorosas, né, na esfera social. Então, o que é isso? Eu ter relacionamentos em que eu tenha bem-estar e não relacionamentos abusivos, relacionamentos aí não recíprocos, relacionamentos de qualidade ruim, né? Então, a gente vai pensar também em como a pessoa pode se sentir produtivo, que isso é muito importante para a pessoa, né? De ter uma boa autoestima. Então são algumas questões que podem aí influenciar de forma significativa o ato de ranger de dentes, né? Eu posso, por acaso, não ter o ato e depois desenvolver? Sim. Então ao longo da vida a pessoa pode ter momentos mais estressantes da vida, até por coisas boas. Eu vou me casar e eu começo a apresentar o ranger de dentes. Sim. Então a pessoa vai estar preocupada. É por alguma coisa que vai lhe causar felicidade? Pode até ser o nascimento de um filho, casamento, enfim, uma viagem para o exterior. Porém, aí é importante a gente pensar nessas etapas para promover, e nesse momento pode ser que ela desenvolva o ato de ranger de dentes e em outro momento que ela esteja mais tranquila, não. Tá bom? Então essas são algumas contribuições aí a respeito do tema. Espero que tenha te ajudado e a gente se vê numa próxima. Até mais.